Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí, tranquilo? Bom, sejam todos muito bem-vindos ao canal Shalom Centro Automotivo. Seguinte, o G10 aí no elevador, eu vou mostrar alguns pontos dele de rangimento na suspensão traseira, tá? Então eu vou dar uma passada rápida, esse não tem problema nenhum, né? Mas ele tem o G10 com o tempo, ele costuma dar um arranjamento na suspensão traseira, tá? Então eu vou mostrar a suspensão para vocês que nunca teve ou quer ter um, tá? O carro é fantástico, um carro excepcional, tá? Os amortecedores, muito difícil dar problema nos amortecedores do Honda, tá? Ele tem essas bieletas, ó. Essas bieletinhas que vai aqui dentro do braço oscilante. Com o tempo, ela fica ruim também. E o carro faz uns rangidos, uns barulhos por causa da bieleta, tá? E o maior ponto de problema dele é essas buchas aqui. Tá vendo que isso aqui tá perfeito, ó, mas ó, essas buchas do braço oscilante, ela com o tempo corta, rasga e fica dando uma rangida, principalmente passa lombada ou passa num buraco assim. E muitas das vezes dá um barulho também. E aqui também, bem do outro lado aqui, na manga aqui do eixo, ele tem uma bucha também. Com o tempo costuma também estourar e fazer barulho, tá? Então, os pontos maiores dele é essas duas. E do lado de cá, ele tem outro braço oscilante, tá? Parece uma raquete, tá vendo? Aqui, ela tem bucha também. É suspensão multilink, tá? Suspensão independente, ó. Ela costuma ranchar as buchas e com o tempo ela fazer barulho, tá? Então, é dos dois, tá? Se não for aqui, é aqui, tá? E muito difícil também, tá? Eu pelo menos nunca peguei. Ela rasga essa bucha aqui, tá? Do outro braço oscilante. É, galera, ele parece o Focus, tá? Tem bucha pra caramba esse carro aqui, tá? Mas ela é bem resistente essa daqui, tá? E a mais cara também é essa. Mas as mais características é dar pau nessas duas aqui e aqui, tá? É os pontos, né, estratégicos deles. Pra quem não sabe, esse carro aqui, você que tem um carro desse, não é qualquer pessoa que pode fazer o freio do seu carro, tá? Ó, porque esse aqui é aquele start, esse botão start, né? É aquele botão do freio de mão. Então que você aperta, ele recua a pinça. Para você poder trocar a pastilha, você tem que entrar com o scanner e o scanner faz o fechamento dela para você poder trocar, beleza? Aqui ele tem as buchas da barra estabilizadora, esse aqui não dá problema, muito difícil, tá? Buchinha da barra. Suspensão dianteira é de boa, tá? Ó, galera, peito de aço, bem sem vergonha, né? Esse carro aqui, ó, bem, né? Esse aqui ele tava com um pequeno vazamento de óleo pelo filtro, tá? Quem trocou o filtro desse carro antigamente não apertou direito. Então foi trocado já óleo, fio, tudo certinho. Pra você ver, a bieleta mudou, tá? A bieleta dele é diferente, ó. É diferente da bieleta do G8, né? Tá vendo? Mudou. Amortecedor tranquilos, bucha, o resto é tudo igual, tá? Do G8, tudo padrão. A suspensão desse carro é muito boa, muito macia, muito show de bola, beleza? Bom, é mais esses pontos que eu queria mostrar pra vocês aqui na traseira dele, tá? E o filtro de combustível fica aqui, tá? Se alguém quiser saber, filtro de combustível do G10 é aqui, beleza? Bom, galera, gostou? Deixa um like pra nós aí, não é inscrito, se inscreve no canal, mais alguma outra dúvida do G10, escreve aqui embaixo que a gente responde.